aqui na sessão de autógrafos da Jamie McBride, autora de Belo Desastre e Desastre Eminente. E ela tá no Brasil pra sessão de autógrafos e ela é muito fofa. Ela acabou de autografar meu livro, que é esse aqui. E ela é muito linda, eu literalmente travei pra falar com ela. Mas ela é muito fofa e foi perfeito. Look! Hi, Jay. Oh, that was nice. Is this... Thank you. Oh. I like it. And I love flip-flops. Oh, thank you. Thank you so much. So cute. Hi, Brazil. I'm Jamie McGuire. Thanks for reading. Thank you.